O Parlamento Catarinense foi sede da palestra O Que Nunca Contaram Sobre Você, Revelações da Neurociência para a Sua Vida, ministrada pela jornalista Laine Valgas. Formada em jornalismo pela Universidade Federal de Santa Catarina, Laine é especialista em neurociências e psicologia positiva. Na palestra, ela se propôs a compartilhar caminhos e ferramentas para despertar a melhor versão de cada participante, entendendo o funcionamento da mente, do cérebro e do corpo. Vim mostrar para as pessoas quais são as armadilhas que elas têm caído exatamente por não se conhecer. E quando a gente se autoconhece, é um caminho tão bonito de volta para a gente, a vida passa a ter cor e não é uma coisa de ser, ai, a Poliana, não é sobre isso, é que você entende que você veio para ocupar teu palco, para brilhar, que você não é igual a ninguém. Enquanto a gente não se reconhece como único, digital, única, a gente vive vivendo a vida do outro e se comparando com o outro e se deprimindo. Ficando ansioso, ficando estressado. Eu quis trazer o que a ciência tem de mais novo sobre o funcionamento desse milagre, que é a nossa cabeça, a nossa mente e o nosso cérebro. A palestra fez parte da programação do Mês da Mulher no Parlamento Catarinense e foi promovida pela Escola do Legislativo. É muito importante nós debatermos os nossos desafios, as nossas conquistas, falarmos sobre isso, encontrar caminhos para facilitar, né, a participação política das mulheres, principalmente nós estamos aqui numa Assembleia Legislativa, mas a gente entendeu que a gente precisava trazer um outro olhar. Como as mulheres podem se fortalecer, como promover o autoconhecimento para que a partir dele a gente se fortaleça, se estimule, né, se motive a encarar os desafios que são tantos, né, no dia a dia, não só na política, em todos os espaços da vida, né, os desafios que as mulheres enfrentam.